E aí pessoal, tudo bem? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E a receita de hoje é nhoque de batata. É o tradicional nhoque de batata, aquele que todo mundo já fez em casa, né? Ou não? Será? Então se não fez, agora vai fazer. Então, na minha receita, eu costumo usar a batata Asterix. Por quê? Ela, além de ser rica em amido, né, ela tem pouca água. Então ela é ideal para fazer nhoque, batata frita, bolinho de bacalhau, bolinho de batata. Por ela ter pouca água e mais amido. Tá bom? Então vamos descascar. Vou descascar aqui e já volto com vocês. Descascada, eu vou levar para cozinhar sem sal, que o sal eu vou colocar na hora que eu bater a massa, tá bom? Agora com a batata já cozida, com a ajuda de um processador ou de um liquidificador, eu vou triturar a batata com a metade do leite. Que nessa receita eu vou estar fazendo de 1 kg de batata e para cada quilo de batata 1 litro de leite. Agora com a batata já cozida, com a ajuda de um processador ou de liquidificador, eu vou triturar a batata com a metade do leite. Que nessa receita eu vou estar fazendo de 1 kg de batata e para cada quilo de batata 1 litro de leite. Agora já com ela batida ficou ó, tipo um purê. Eu vou colocar agora o restante do leite. Essa receita é 1 kg de farinha, 1 kg de batata, 1 litro de leite, 2 colheres de manteiga ou margarina, noz moscada e sal, e 2 colherzinhas de azeite. E para você que quer acompanhar essa receita e não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo, acione o sininho, não esquece de deixar aquele like maroto aqui no canal, que ajuda muita gente aqui, tá bom? Então vamos lá. Ó, coloquei o leite, agora vou colocar 1 colher de sopa rasa de sal, mais ou menos 1/2 colher de noz moscada ralada, 2 colheres de sopa de azeite, 2 colheres de sopa de margarina. Mas é bem cheia, tá? Pode caprichar. Sai. Agora é só levar ao fogo. E vamos esperar ferver. Quando levantar a fervura, a gente entra com a farinha e finaliza o nhoque. Olha. Assim começar a levantar a fervura, a gente vai entrar com a farinha de trigo. E é 1 kg de farinha, sendo que 1/2 kg de semolina e 1/2 kg de farinha de trigo comum. Tá bom? Meio de semolina e 1/2 de trigo. Aí é só ir colocar aos pouquinhos, mexendo, até descolar do fundo. Vamos lá. Quando começar a descolar do fundo da panela, já tá bom. É só virar na bancada e vamos trabalhar com a mão agora. Vamos lá. E agora, a gente vai acabar de sovar ela na mão. Como ela tá um pouco quente. Quente não, ela tá pelando, né? Sal do fogo agora. Pra ajudar a gente não queimar a mão, vamos usar o... Boa. Aí é só apertar. Polvilhando com farinha. Ela vai esfriando. Já a gente consegue colocar a mão. Esfriando.
Agora eu vou dividir ela. E aqui, ó, eu vou deixando os cortes mais ou menos desse tamanho. Eu só pego e vou enrolando, fazendo as tirinhas de nhoque. Deixa adiantado, é mais rápido, tá vendo? Encosta aqui, dou uma polvilhada. Aí agora é só pegar um por um e fazer as tirinhas. Ela vai quase sozinha. Ó, deslizando. Prontinho. Está aí o cordão de nhoque. Vai reservando do lado. Mais um. Rápido. São nhoque mais fácil de fazer é de batata. Eu acho que todos os nhoques são fáceis de fazer, né? E essa batata, como ela é arrozada, tem mais amido e menos água, né? Tem pouca água. Você trabalha com ela de uma maneira que você, ó, não dá trabalho. Rapidinho se faz nhoque. Sem ficar colando na mão, sem precisar botar muito farinha de trigo para não ficar borrachudo. Eu não sei se eu já falei, mas a receita eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Agora eu vou terminar aqui. Aqui você pode usar uma faquinha ou a espátula. Eu gosto de usar a espátula. Mais rápido. Coloquei demais. Ficou bonito, né? Esse é o nosso nhoque de batata. Agora você vai fazer em casa. Você que nunca fez, vai fazer em casa. Não acredito que você vai conseguir fazer um nhoque desse. Tão simples de fazer. Pronto, finalizando aqui. Ó, quanto rendeu? 1 quilo de batata. Dá muito nhoque. Agora a gente vai banhar. O segredo do nhoque é jogar na fervendo, da água tem que estar super fervendo. E quando ele subir, ele tá bom, deixa tirar da água. Então vamos lá. E na água, gente, sempre coloco folhinha de louro, tá? Para aromatizar a água e sal. Tá quase fervendo. Vamos lá banhar o nhoque. Então, como aqui eu tô usando uma panela grande, coloquei o nhoque todinho aqui dentro. Estou banhando ele de uma vez só. Agora é só esperar ele subir e lavar em água gelada e tá pronto. Pronto. Ó, ele leva mais ou menos 5 minutos para subir. Ó, subiu todos. Agora é só retirar da água. E vamos lavar em água gelada para esfriar rapidinho. Se tiver gelo, melhor ainda. Tá bom? Já volto com vocês. Então, pessoal, voltamos aqui já com o nhoque já pronto, já banhado, já escorrido, ó, tá sequinho. Agora é só colocar um pouquinho de óleo composto
Quem não sabe o que é óleo composto? Óleo composto é aquela mistura de azeite de oliva com óleo de soja. Mas também pode colocar óleo normal, pode colocar azeite. Eu gosto de colocar óleo composto, como ele tem a mistura com azeite de oliva extra virgem, dá um sabor melhor, né? Na massa, no nhoque. Prontinho. Agora é só deixar ele secar, secar mais um pouquinho. Aí, já disse pra vocês, pode usar uma bandejinha para poder vender. Aí você pesa direitinho na sua balança, arruma bonitinho. Ou para consumir em casa, né? Aquele almoço de domingo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês façam em casa, façam na sua loja, no seu restaurante, na sua fabriqueta, no seu buffet, tá bom? Então até o próximo vídeo. Obrigado!